Sejam muito bem-vindos, pessoal, a mais um vídeo, finalmente o tempo esfriou, <laughs> finalmente, cara, pô, tava muito quente aqui na região, Você é louco, quente demais, cara, sem condições, muito quente mesmo, mas finalmente agora temos um tempinho mais frio, não sou muito chegado em frio não, eu prefiro calor, mas assim, tava calor demais, precisando chover um pouco, tava precisando... É, fazer um pouco de frio. Realmente estava numa situação muito complicada aqui a região. Creio eu que agora vai melhorar um pouco. Bem, galera, é, muito obrigado por você estar aqui mais uma vez. Já agradeço. Olha só, não se esqueça de apoiar os nossos amigos lá da A2C Promotora. A A2C Promotora, é uma empresa que tem facilidades financeiras voltada para você, para você aí que de repente tá passando aquele aperto de começo de ano que todo mundo passa, os boletos vão se acumulando e a coisa parece ficar complicada, eles têm alguns produtos interessantes. E olha só que legal, a promotor Promotora, cada vez mais, eles vêm inovando em produtos. Além dele ter, por exemplo, a antecipação, que não precisa ter burocracia nenhuma, não depende de governo, não tem verificação ao seu nome... É feita no Pix, inclusive de sábados, domingos e feriados. Você recebe tudo rapidinho, em questão ali de 5 minutos você já pode estar tá recebendo. Não tem custo nenhum, porque é um direito de todo cidadão, a antecipação, né? Desde que tenha feito ali o devido recolhimento. E eles também estão investindo em novos produtos para você. Principalmente para você que recebe algum tipo de benefício do governo. Como assim, Neto? É isso. Eles têm alguns empréstimos agora consignados voltados para você que tenha um benefício. Do governo que utiliza algum tipo de bolsa, auxílio. Então você pode entrar lá. Estou colocando o um link fixado aí nos comentários. para você poder chamar os meninos lá, o Fábio ou alguém da equipe dele e tirar todas as suas dúvidas. Eu tenho certeza que você vai gostar muito. Eles vão te dar total apoio e auxílio. Então é isso aí, galera. A do IC promotora, não deixa te de conferir lá. O que eu quero conversar com vocês nesse vídeo primeiro aqui? O que eu vou falar primeiro? Sobre toda essa situação aí é, que aconteceu da seleção brasileira. Porque assim, a gente teve muitos pontos positivos com a seleção brasileira a seleção do Dorival Júnior ela fez com que o brasileiro retomasse aquela esperança né pô de uma seleção que nos represente de uma seleção que jogue leve que tenha um clima agradável querendo ou não é a presença de Rodrigo Caetano Leila Pereira vale a gente ressaltar isso também e de muitos jogadores ali convocados e de uma comissão técnica ela fez com que o carisma da seleção brasileira ela retornasse e eu como um grande fã da seleção, né, desde moleque sempre acompanhando, eu vi aquela seleção ali de, de Ronaldo, de Ronaldinho Gaúcho, de Rivaldo, uma seleção mágica, e eu sempre quis que esse momento acontecesse. Porém, pessoal, assim, eu não quero criticar ninguém aqui, tá? Não quero criticar nenhum outro canal, eu acredito que todo mundo é, tem o seu conteúdo, eu acredito que todo mundo tem o seu posicionamento, todo mundo tem a sua opinião, e ok a gente respeita. Porém, é, infelizmente, um canal que eu gosto muito, inclusive, não vou expor o canal aqui. Por gostar deste canal, eu não vou expor aqui de uma forma negativa, porque na verdade o que eu vou falar é um ponto de vista negativo do que o canal fez, porque ele tá colocando que contra Vinícius Júnior. Lendo ou não, o tom que tá sendo utilizado, a chamada central desse vídeo foi isso. Hendrick ofusca Vinícius Júnior. E nos comentários, muitas pessoas compraram essa ideia, falando que o Vinícius Júnior é um jogador superestimado, falando que o Vinícius Júnior não consegue render na seleção absolutamente nada daquilo que rende no Real Madrid, falando que, na verdade, o Hendrick, com uma idade muito inferior já está muito, muito, muito à frente dele, sendo um jogador muito melhor, muito mais colaborativo. E uma série, série de críticas acontecendo. Vale ressaltar, meus queridos, que eu não concordo com nenhuma dessas críticas. Não concordo com nenhuma dessas críticas. Porque eu não acredito que o Vinícius Júnior seja superestimado. Eu não acredito também que o Hendrick esteja acima do Vinícius Júnior e nem que o Vinícius Júnior esteja acima do Hendrick. Na verdade, eu acho que nós estamos falando de um quebra-cabeça. De duas peças que se unem e que devem se complementar para formar ali a seleção brasileira que a gente tanto almeja, que a gente tanto espera. Então é muito triste ver esse tipo de pauta sendo discutida. E eu já vi hoje nas redes sociais mais pessoas potencializando esse debate, fazendo comparações. Que na minha opinião são comparações totalmente, totalmente incoerentes, porque estamos falando de jogadores que compõem um esquema tático em posições diferentes, com funções diferentes, e na verdade eles devem se complementar. Ah, nossa, mas o Hendrick tem quase o mesmo número de gols já na seleção que o Vinícius Júnior, e o Vinícius Júnior está há mais tempo. Só que, meus queridos, é a mesma coisa você olhar o Dudu no Palmeiras. Muita gente falava: ai, ah, o Dudu não faz gol. Ai, ah, faz quanto tempo que o Dudu não faz gol? Ai, ah, o Dudu não vai fazer gol nunca. Só que, mano, você tem que entender também o ponto de vista tático e técnico em que ele está inserido. É um jogador que tá mais longe do gol. É um jogador que tem que quebrar a linha. É um jogador que tem que criar oportunidades para que outros jogadores, para que um centroavante, de fato, vá lá e faça gol. E essa função hoje do Vinícius Júnior dentro da seleção brasileira. Ontem, por exemplo, ele estava marcado por três jogadores da Espanha. O Vinicius Júnior, ele é um jogador muito caçado em campo. E isso faz com que abra espaço para que outros jogadores às vezes se infiltrem e consiga ser efetivo. É por isso que eu falo que é um grande quebra-cabeça de peças que devem se complementar. Então, esse tipo de debate, esse tipo de discussão, essas pessoas tentando levantar algum tipo de polêmica entre os dois, elas estão fazendo um desserviço para a seleção brasileira. É muito triste você ver um vídeo tão assistido. O vídeo foi muito assistido com essa chamada, chamada que não compactua com aquilo que reflete uma equipe esportiva, porque equipe esportiva um deve complementar o outro e eles não devem ser colocados ali em comparação. Então eu acho que a nossa seleção ela não precisa disso. Você não precisa criar, de repente, um clima de rivalidade, um clima de competição entre os dois, só porque um é cria de Flamengo e outro é cria de Palmeiras. Na verdade, a seleção brasileira eles devem se complementar. Eles estão ali dentro para gente realmente torcer para que todos eles sejam atletas bem-sucedidos. Porque eles sendo bem-sucedidos, a seleção brasileira será bem-sucedida. Então é lamentável. Que esse tipo de análise venha de pessoas tão inteligentes, de pessoas que têm um poder de disseminação, um poder de influência muito grande dentro das redes sociais, de pessoas que vieram da mídia tradicional. É muito triste ver isso. Agora é a hora da união, agora é a hora do trabalho junto, agora é a hora de você reconhecer tudo aquilo que cada um faz dentro da sua qualidade. Dentro da sua qualidade. Ah, Neto, mas pô, o Hendrik se destacou antes. Sim, cara, foi lindo. A participação do Hendrick na seleção brasileira, o moleque tem estrela. Agora, se você olha e fala que o Vini Júnior é superestimado, que o Vini Júnior não é tudo isso, meu, meu amigo, ou você é muito colubista a ponto de não enxergar o que o outro tem de bom, ou você não entende de futebol. Ou você não entendeu que o modelo tático colocado pelo Dorival não deixa o Vini Jr. tão próximo do gol como, por exemplo, o Hendrick está quando entra. Equipe, gente, pelo amor de Deus. Não faz sentido esse tipo de comparação. Lamentável. A gente tá discutindo isso uma hora dessa, após duas exibições muito boas frente a boas seleções que o Brasil fez ontem. Beleza? É, próxima pauta, vamos lá, vamos continuar aqui. É, essa pauta é um pouco chata, eu sei, mas mano, pô, eu preciso ser sincero e transparente que eu não acho que faça sentido essa discussão. E galera, é o seguinte: o Santos. O Santos levou um transfer ban. Já não basta o rebaixamento, o Santos leva um transfer ban da FIFA, está proibido de inscrever jogadores, de contratar jogadores lá pela dívida do Cueva. Então o Santos carrega aí algumas dívidas, carrega um histórico que vem sendo lamentável e que embora eu seja um torcedor rival e a gente tenha brincado, tenha zoado ali com o rebaixamento do Santos, Cara, eu não acho legal isso que acontece no Santos, porque estamos falando de uma equipe ali que foi o berço, né, do maior jogador do Brasil, do maior jogador da história, né, do maior jogador do planeta, e numa época que o futebol não tinha glamour, uma época que o futebol não tinha Luiz Vuitton, não tinha Guti, era a época que o jogador de futebol ele realmente estava lá com o único objetivo de representar a seleção, ele não queria nem representá-lo, era o espírito competitivo era o espírito de equipe querendo fazer com que a força da seleção brasileira, com que a força do país, fosse mostrada ao redor aí do mundo. Então é lamentável você ver o Santos nessa situação. Eu gosto da equipe do Santos, tá? Não tenho absolutamente nada contra é, torcida do Santos, contra é, é, os jogadores que passaram pelo Santos, absolutamente nada. Eu gosto muito do Santos. É, realmente eu vejo o Santos como uma equipe muito. o clássico da saudade, né? Quando tem Palmeiras e Santos, é um clássico lindo de assistir, é um clássico lindo de se ver. Com certeza vai ser um enorme prazer se eventualmente as duas equipes forem para uma final, obviamente que tem a semifinal ainda, mas se eventualmente as duas equipes forem para uma final, vai ser um enorme prazer assistir os jogos. E é lamentável o que aconteceu com o Santos e o que, que as gestões foram, né? desconstruindo desconstruíram, desconstruíram e acabaram. Em um Transferban ali com a FIFA. É, a Globo ela já pagou uma parte dos direitos econômicos lá da Libra. Ela fez o adiantamento de 60 milhões de reais para cada equipe. Então, Palmeiras, Flamengo, São Paulo, os clubes componentes da Libra eles receberam 60 milhões de reais cada um por um adiantamento dos direitos de transmissão de 2025. Lembrando que o valor fechado foi de 1,3 bilhões. Esse valor pode ter alteração com a saída do Corinthians. O Corinthians não recebeu esse valor. Ainda está um pouco indefinida a situação do Corinthians. Mas para as equipes que já assinaram e já confirmaram esse contrato, o dinheiro já está sendo adiantado e já está sendo distribuído. Não é um valor muito alto, mas lembrando que é uma pequena fração ainda de todas as outras que virão no futuro. É apenas um pequeno. Adiantamento para cada equipe que recebe 60 milhões de reais da Libra. Beleza? Coloca nas opiniões aí, galera. Tamo junto, valeu, falou, até mais.